Nação São Félix Laguaia, com risco para bater em November Romeo Victor, iniciando decolagem pistão no 2, saída para o espigão do leste baianos, setor Whisky.
Destino a fazenda Agropol, está entre Rio Xingu e Confresa, magnética 02, mais 16 minutos, está em descida cruzando 5 mil, coordenou o quilo Papa Índia. Você vai ficar aí, né? Aham, mas se você não tiver, se você não tiver, tá vindo? Tá. 10 e 10. Você ficava assistindo o filme.